E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Mais um filme de super-herói brasileiro? Não, é Sai de Baixo, novo vídeo. Vamos ver, vamos comentar depois da vinheta. Assiste o vídeo até o final, se inscreve no canal. Tô esperando, já vai preparando teu comentário, tá aberto aqui embaixo, ó. Vamos! Pessoal, todo mundo sabe que os super-heróis invadiram o cinema. Mas não é bem isso que eu venho falar aqui, não. É porque levados nessa onda, né? Aí o Sai de Baixo quer fazer sucesso de novo. E o que é que aconteceu? Três dos principais personagens apareceram no vídeo falando justamente nisso. Em voltar pro cinema, só que como super-heróis. Mas não é bem isso que vai acontecer, a gente sabe disso, né? O Caco Antibes, do Miguel Falabella, tá mais pra super-vilão. A Magda, como a burra de uma... não que todos os... Ai, meu Deus, como é que eu faço isso? Um capanga burro do super vilão. E o Ribamar, um super e atrapalhado quase herói. Mas tudo bem. Eles vieram só trazer o recado que dia 21 de fevereiro, Sai de Baixo, tá nos cinemas. É, cara, eu tô muito doido pra ver que eu adorava essa família na série. É, devia passar de volta, né? Mas quem sabe? Tá passando no Viva. No Viva? É. Eu sou... Rapadura! Chega dessa palhaçada. Alguém pode me explicar, afinal de contas, por que, que nós estamos vestidos de super-heróis? Isso aqui não tem nada a ver com o nosso filme. Nosso filme não vai ter super-herói? Hein? Então, eu vou ser o quê, então? Eu acho que você vai ser a dona Magda mesmo. Aliás, eu ouvi falar que a senhora vai trabalhar no telemarketing. Como assim, telemarketing? Vai estrear agora, 21 de fevereiro. É 21 de fevereiro. Não, eu não vou conseguir aprender. Então eu vou, pro do céu, eu vou precisar de uma soufflé. Pior é que eu já estava adorando essa história de ser caco magnífico. Mas agora eu vou ser o quê? Vai ser mesmo trambiqueiro. Porque você nasceu pra ser trambiqueiro, tá? É.